Então, deixa eu pôr aqui só para um picape adicional. Então, bom dia a todos. É com prazer que a gente vai ter mais um Física para Todos neste, neste sábado, é o último Física para Todos deste ano. A gente vai ter o prazer de ter a apresentação do meu colega do Instituto de Física professor Marcelo Marcelo Martinelli que vai falar de máquinas quânticas usam em computação comunicação e medidas ultra sensíveis mas antes disso vou apresentá-lo Marcelo fez graduação pelo Instituto de Física da USP Mestrado em efeitos não lineares por reflexão de luz polarizada também no Instituto de Física da USP. Depois ele fez doutorado em compressão de ruído quântico e efeitos transversos em, oscilado, em osciladores paramétricos óticos, também no IFUSP, daí ele saiu do país, foi para o Canadá, fez um pós-doutorado na Universidade de Toronto, depois foi para Paris, fez pesquisa no Laboratório Castelbrossel, da Universidade de Paris 7, atualmente é professor titular no Instituto de Física, dentre outras coisas, trabalha com ótica quântica e física atômica aplicadas à informação quântica. Bastante coisa então, Marcelo, eu agradeço o seu aceite em participar do Física para Todos de hoje. Eu vou parar aqui, então, o sharing e aí você pode apresentar. Muito obrigado. Cristiano, eu que agradeço imensamente o convite. É um prazer voltar aqui para o Física para Todos. Eu agradeço o seu convite, o convite do Sérgio Morelhão para o evento. É sempre uma poder contar um pouquinho do que é que nos anima, do que é que nos motiva e essa, desse desafio constante da, da investigação, da ciência, da descoberta das coisas novas e do uso disso para fazer novas máquinas. Então, pessoal, quero conversar um pouquinho com vocês. Uh, Sobre algumas aplicações dessas tais máquinas quânticas, desses fundamentos que temos aqui da mecânica quântica, como é que a gente pode usar isso? Então, o que vamos estar conversando hoje são sobre suas aplicações em comunicação, possibilidades para processamento de informação e alguns desenvolvimentos, alguns exemplos de medidas sensíveis que podemos fazer usando os recursos da mecânica quântica, não só como ferramenta, mas como teoria de informação. Isso é um pouco o que a gente trabalha aqui no Laboratório de Manipulação Perente de Átomos e Luz, do Instituto de Física da USP, mas o que eu estarei falando hoje não é o que a gente faz no laboratório. Algum, são algumas linhas de pesquisa nas quais a gente está está acompanhando, mas não são os nossos experimentos. Muito mais uma visão ampla da área que é a nossa proposta aqui. Então, basicamente, a ideia é de que você pode lidar com a mecânica quântica, mas como uma teoria da informação ou uma forma de você obter o máximo de informação possível de um dado sistema. Isso permite também você pensar isso. A questão de um outro lado. Se a mecânica quântica nos dá a máxima informação possível de um sistema, a gente pode usar os princípios da mecânica quântica para processar a informação e emular um sistema mais complexo. Então, temos alguns recursos para isso para, essa, para usar a, um computador quântico como um mapa de sistemas muito mais complexos que os computadores clássicos não conseguem simular. Então a ideia é você usar a superposição, essa propriedade que nós vamos ver que permite você trabalhar com um espaço mais denso do que a mecânica clássica. Mas o poder mesmo vem do emaranhamento, essas correlações não locais que ocorrem no nível quântico, no nível último de precisão e de informação de um sistema pergunta que fica é qual é o melhor hardware para construir esses processos de manipulação de informação. E nisso a gente vai aprendendo coisas sobre mecânica quântica, a gente pode dizer que ela lá pela, pelo final dos anos 30, ela estava consolidada na sua teoria, nos seus fundamentos, mas as implicações dessas, desses fundamentos Ainda estão sendo aprendidos, a gente ainda está descobrindo o que é que a gente pode fazer dentro dessas regras que conseguimos descobrir, conseguimos revelar ao longo da primeira metade do século XX. Desde então, a gente tem aplicado isso, sempre com sucesso, até agora não há nenhuma violação da mecânica quântica. E a gente está descobrindo mais e mais aplicações dela. Vamos falar, então primeiro dessa primeira revolução quântica, que vem dos fundamentos, com, por exemplo, a descoberta do do transistor, que disparou toda a revolução científica, posteriormente, toda a revolução científica posteriormente, que você conseguir fazer níveis cada vez maiores de integração, produzindo chips integrando diferentes componentes em um semicondutor e de outro lado a parte da ótica permitiu que a gente desenvolvesse formas extremamente precisas para manipular a luz. No caso, o uso de o laser que foi descoberto, foi inventado na década de 60 permite você ter processamento e comunicação o que eu estou falando com vocês agora está sendo transmitido por Wi-Fi para o roteador aqui em casa, está caindo para a caixa de distribuição, está indo por fibra ótica, sendo redistribuída essa informação para vocês localmente em casa. No meio do caminho tem uma fibra ótica. Se tem uma fibra ótica, tem um laser junto para fazer essa modulação e tem semicondutores para fazer a criação e a manipulação desses estados a manipulação desses sistemas e nisso você tem esse avanço da informação esse avanço da capacidade de processamento que basicamente dobra aí a cada dois anos ou a cada ano e meio depende um pouco aí o as as incertezas mas tem esses crescimentos exponenciais que surgem seguindo aquela ideia da lei de Moore um dos fundadores da Intel então você sai do primeiro processador, o 4004. vai até os processadores dessa transparência que está em 2018, ainda continua avançando eles com um tamanhos cada vez menores, ou seja, cada vez mais transistores dentro de um único processador. Isso aqui é o tamanho do processador, o tamanho da porta do transistor, que já está aqui na ordem de alguns nanômetros, você está agora com, na, no footprint de 5 nanômetros, para ter uma ideia, quer dizer, o, o, fio de, o fio de cabelo é da ordem de umas centenas de microns, então você desce o fator mil vezes, você está em uma centena de nanômetros, a gente está aqui, alguma coisa como 10 mil vezes menor do que um fio de cabelo. Esse processo se repete, seja no, na capacidade de armazenamento, na velocidade de transmissão. O que antes a gente guardava com um disco de 1 gigabyte e a gente trabalhava com kilobytes por segundo, agora se a gente está com gigabytes por segundo, a gente está reclamando ainda. A tecnologia baseada em chips de silício vem garantindo esse avanço. Mas começam a aparecer limites agora, você não tem mais ganho na velocidade de clock, o reloginho do computador, ele está estável aí na faixa de gigahertz. O tamanho de transistores vai começar a bater no limite, que é o próprio tamanho dos átomos que formam a sua rede cristalina. A tensão de chaveamento tem que ser reduzida, o despação começa a ser um problema, quer dizer, quando você compacta todas as chaves em um espaço muito pequeno, você concentra muita energia em uma, em uma região pequena de espaço, você passa a ter problemas com a sua velocidade e com a dissipação de todo esse calor. Isso deve levar à saturação nas próximas décadas. A pergunta que fica é se não há um caminho para a gente continuar com esse avanço se a gente mudar a estrutura, mudar a ideia, a gente saindo daquelas bombas uh, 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 cri criptológicas do, que os poloneses desenvolveram na véspera da Segunda Guerra Mundial e que foram aperfeiçoadas por Turing uh, na Inglaterra, eram processadores dedicados a uma tarefa específica, você passou para processadores versáteis, ao invés usando relés, usando aí válvulas para fazer o processamento, isso deve ser muito a John von Neumann, o desenvolvimento da arquitetura dos processadores atuais, até chegar no chip, aqui um processador de 4 bits, o Intel 4040 de 71, já vão 50 anos, mas você ganha em militarização, mas eles funcionam na mesma ideia que você tinha para os relês. Eram estados possíveis, fechado ou aberto, para suas chaves, mas a gente pode ir além, a gente pode ver surgir aí o qubit, ou esse bit quântico, em que você consegue ir manipular essa superposição, e mais do que isso, você consegue partilhar essa superposição em diferentes partes do seu processamento. Então, a ideia é cruzar essa fronteira entre o plástico e o quântico, avançando nesses qubits. Vamos falar um pouquinho de informação, quer dizer, vamos pensar nesse. processo aquele rodinho. Então, temos aqui um. Espero que não consegue me mostrar qual demais. Quer dizer, basicamente, processar a informação dentro do sistema fechado é isso: você dar uma tacada certeira e controlar completamente a evolução dele. Então, essa ideia da mecânica clássica, que você pode controlar completamente o estado do seu sistema. Manipulando ele da forma como você queira. Só que no mundo, na realidade, quando você vai para os limites de elementos muito pequenos, você não tem esse controle todo. Você tem aqui limites impostos pela relação de incerteza, que foi bem descrita por Heisenberg, afetando aí a descrição do de posição e velocidade. É como se as nossas bolinhas de bilhar elas tivessem uma certa distribuição, elas não fossem definidas e sólidas, mas elas fossem mais espraiadas, o que permite que elas interajam dentro desse tabuleiro. Esse princípio da incerteza de Heisenberg envolve justamente medidas incompatíveis. Se você consegue medir precisamente a velocidade da partícula, você abriu mão de informação de sua posição. Ou se você mediu a sua posição, você abre mão da informação de velocidade. Você não manipula mais as coisas em termos de descrição de posição e velocidade. Porém, você ainda consegue manipular o seu sistema produzindo estados com a máxima informação possível. Vamos pensar um pouquinho nesse, nessas novas regras, por exemplo, o jogo de virar com duas bolinhas quânticas, que as consideram na condição de mínima incerteza, a sua máxima precisão, mas dentro aqui elas vão interagir, isso vai borrar a informação de cada bolinha. Mas agora tem um ponto importante: cada uma dessas bolinhas, elas estão agora ganhando uma incerteza da informação individual. Mas o seu sistema é fechado, você não está perdendo informação para fora, você não está alimentando informação nele, você está com ele completamente isolado. Todo o seu processo é reversível. Então, você não perdeu informação nesse caso, o que você pode dizer é que essas bolinhas, elas perdem informação individual, mas elas agora partilham informação global. Elas passam a ter uma Correlação entre elas em nível quântico que persiste mesmo quando você pega e afasta. Então, você tem nisso uma forma de distribuir informação em nível quântico. Esse é o caso exemplar de emaranhamento proposto em 1935 por A.S. Podolsky Rosen, com uma crítica à mecânica quântica. O que se revelou que não se trata de uma falha da mecânica quântica, mas essa informação. Partilhada, ela vem justamente junto com essa relação de incerteza das medidas de posição e momento. Como essas bolinhas estão correlacionadas, se você mede a posição da primeira bolinha, você sabe a posição da segunda. Se você mede a velocidade da primeira bolinha, você sabe a velocidade da segunda. Você tem essas correlações extremamente fortes. E se você considerar só o princípio da incerteza, elas estariam borradas, mas você tem essas correlações não locais. Ou seja, a informação continua presente no sistema e você pode usar isso como um recurso para manipulação. Falei de qubits, né? Então, vamos falar agora de um exemplo simples de qubits. Por exemplo, fótons. Fóton sempre é aquela coisa meio chata de você definir. Ah, o que é um fóton? Vamos dizer que faltam, simplesmente, alguma coisa que vai bater no detetor e vai fazer um clique. No fundo, é uma perturbação que você tem no campo eletromagnético. Esse óculos que eu estou usando, ele não tem lentes polarizadas, mas se vocês pegarem uma calculadora, por exemplo, arrancarem o fundo dela, então você tem ela como um polarizador, e não sei se está visível aqui, vou abrir uma, a tela do meu celular. Então, se vocês olharem aqui na tela, deixa eu abrir aqui minha janelinha aqui. Então, vocês devem estar vendo aqui. Comentar o brilho. Só um instantinho. Não consigo dar um seminário sem tentar fazer um experimento. Mas vocês notam aqui que se você vira aqui o sistema, aparece. Muda o display, porque eu estou com uma fonte de luz polarizada, e a calculadora, basicamente, ela faz a iluminação usando essa polarização. Ela seleciona uma polarização que está sendo gerada por esta fonte aqui. Então, quando você cruza, aparece agora o dígito zero. Ou, para ficar mais evidente, quando eu viro, aparecem. Vários dígitos 8 aqui. Tá? Esse é o jogo que a gente faz aqui com fótons. Você vai ter uma fonte que vai gerar fótons e mandar para duas estações, A e B, vulgarmente chamadas de apelidadas de Alice e Bob. Então, quando você faz isso, você vai mandar um fóton para Bob e. Ele vai fazer uma medida. Se esse fóton está com uma polarização aleatória, ele vai ter metade das vezes uma polarização vertical, metade das vezes uma polarização horizontal. A aleatoriedade do fóton inicial faz com que isso saia como uma moeda com cara ou coroa. Posso chamar isso de cara ou coroa, posso chamar isso de zero ou um. Posso mandar um outro fóton para Alice. A Alice também vai ter probabilidades de 50% de medida. Se os dois fótons são totalmente aleatórios, essas probabilidades são completamente mensuradas. Porém, se eu faço isso de uma forma determinística, eu mando um fóton vertical para Bob e um horizontal para Alice, ou um horizontal para Bob e um vertical para Alice, eu tenho correlações. Até aí, esta correlação ela é perfeitamente clássica. Eu posso mandar para vocês. Uma caixa de sapato, quando vocês abrem, vocês veem um pé direito na caixa, então vocês sabem que o fabricante deixou o pé esquerdo lá na loja. Isso é o tipo de correlação clássica, não tem problema nenhum com isso, isso aí não é nenhum recurso de processamento de informação. Simplesmente você correlaciona os eventos classicamente. Agora, brincadeira, é se você pega aí. Vira os seus polarizadores, inclinando eles agora a 45 graus. O fóton que veio na vertical, se você olhar a 45 graus, essa oscilação que você tem na vertical é uma combinação de duas oscilações nas diagonais. Só que você só pode excitar uma delas. Ou você vai excitar a diagonal esquerda, ou você vai acionar a, excitar a diagonal direita. Quando você vira, então, os polarizadores, você embaralha. O que era vertical vai quebrar em metade às vezes diagonal, esquerda, metade direita, de um lado e de outro. Então, agora, sua informação está completamente embaralhada. Isso se você está lidando com uma fonte de fótons clássica. Você pode usar aqui uma fonte de fótons quântica, em que você manda esses fótons. Com a polarização completamente embaralhada, mas perfeitamente correlacionada. O ponto importante é que essa polarização, essa correlação, se mantém mesmo quando você gira os polarizadores. Isso é uma propriedade intensamente quântica. Isso aqui é o fato de você ter o seu sistema emaranhado. Então, você tem essas superposições dos fótons não locais mesmo que cada fóton esteja com uma polarização aleatória, elas estão perfeitamente correlacionadas. Alguma dúvida aqui, pessoal? Vou sugerir que se vocês tiverem algum questionamento, aproveitem para fazer ao longo que a gente pode pegar e Marcelo, como tem alguns colegas que estão vendo no YouTube, a gente uhum. deixa dúvidas ao final, ok? Tá bom. E suposto, vamos ver como é que isso vai ser usado para criptografia. Tem um protocolo que foi proposto por Arthur Eckert em 91, que basicamente você tem essa sua fonte de fótons emaranhados e Alice e Bob vão fazer medidas, mudando aleatoriamente da base vertical e horizontal para a base diagonal, virando os polarizadores. E isso aqui serve como uma chave criptográfica, porque a fonte aqui manda esses fótons aos pares. A própria fonte não sabe qual é o estado do fóton, quer dizer, ou melhor dizendo, ela sabe qual é o estado do fóton está nesse estado. Completamente emaranhado, mas ela não sabe como é que Alice e Bob vão fazer a medida. Alice e Bob fazem a medida e anunciam publicamente quais foram as escolhas que eles optaram para fazer a medida. Como eles sabem agora publicamente qual foi a escolha que eles fizeram, eles vão ter aí, em cada estação, um conjunto de resultados. Por exemplo, Alice mediu um fóton H na base HV, ela chama isso de 1. Ela mediu um fóton com diagonal, diagonal positiva, ela chama de 1. Diagonal negativa, ela chama de zero. E assim por diante. E Bob faz isso também do lado dele. Mas o resultado eles nunca publicam. Eles mantêm em segredo. O que eles sabem é que quando eles mediram na mesma base... Eles vão ter correlações perfeitas nas polarizações. Claro, correlações perfeitas podem aparecer também quando eles mediram nas bases cruzadas. Mas tanto vai aparecer correlações, imper correlações perfeitas quanto correlações imperfeitas, com 50% de chances de obterem um bit errado. O resultado é que eles descartam esses bits. Obtidos com as polarizações distintas, e quando eles têm as polarizações iguais, eles guardam, eles retêm o bit. Com isso, eles conseguem construir uma chave criptográfica aleatória. E essa é a forma mais segura que você tem para mandar informação. Você pode usar essa chave para codificar uma informação trocada entre a ser trocada entre Alice e Bob. Como a chave é aleatória, quando eles somam a informação a essa chave, eles obtêm um resultado aleatório. E você não consegue quebrar isso, você não consegue decodificar, só tendo exatamente a mesma chave aleatória. Se você usar uma chave errada, você vai obter uma informação errada. Então, o fato de que somente Alice e Bob tem a garantia pela mecânica quântica de que tem a mesma chave, faz com que eles tenham um protocolo de comunicação seguro pelos princípios da mecânica quântica. A fonte para isso, por exemplo, foi desenvolvida ao longo de décadas. O especial, o Anton Zeilinger e o Nicolas Gisin conseguiram fazer fontes e você pega um feixe de luz ultravioleta Joga em um cristal, que tem propriedades de uma resposta não linear, ele vai produzir, então, esses fótons emaranhados. Vai sair dois cones de luz coloridas, quizz, que saem daqui desse, desse, desse cristal, em que ele pega um fóton do ultravioleta e quebra ele em um par de fótons. Nesse caso aqui, em dois fótons, na figura, assim, usados com verde. Mas você vai ter também um fóton no azul e um fóton no vermelho, o gêmeo dele, ou o vermelho aqui associado com o azul aqui, ou esse vermelho aqui associado com esse azul aqui, mas quando eles confundem esses fótons com a mesma cor, nesse ponto você vai ter uma fóton com polarização H, esses aqui são H, esses aqui são V, e aqui no cruzamento você mistura a informação. Esse outro efeito importante é a mecânica quântica, quando você mistura a informação, você apaga essa informação de qual é o lado que saiu, se é H ou V, e você tem aí essa superposição de H e V nesse lado e nesse lado. Essa mistura que você tem de H e V de um lado e de outro, ela está perfeitamente correlacionada. Se você pegou um fóton H aqui, o fóton do outro lado é V. Se você pegou V, do outro lado é H. E se você girar a polarização, essas correlações se mantêm. Ah, acho que o caso de sucesso máximo de aplicação disso foi justamente no ano 2020, que foi feita a medida em cima do de uma fonte dessas que foi embarcada no satélite Mícius, Mícius é um filósofo chinês, e o grupo de Zhang Weipan pan lançou esse satélite com alguns experimentos de ótica quântica. Então, nesse artigo que eles publicaram junto com Arthur Eckert, eles têm esse satélite que está rodando no que se chama de órbita heliossíncrona. Essa órbita heliossíncrona significa que ele, todo dia ele passa a mesma hora sobre a mesma localização. Todo dia ele passava por alguns minutos no campo de visão de duas estações, em Anshan e Delingha. Não faço ideia se é a pronúncia correta, mas basicamente ele passa no campo de visão e essas duas estações você tem telescópios que olham para o satélite que manda os feixes para baixo. Então você tem aqui a sua fonte embarcada no satélite produzindo o seu feixe e na estação de base você recebe aqui o seu fóton e faz a medida em uma polarização ou outra. Essas duas estações estão separadas por mais de mil quilômetros e o satélite está orbitando a uma altura de 500 quilômetros. O lançamento foi em 2017 que foi lançado, não saiu aqui, peço desculpas. Mas o ponto importante é que, com isso, eles conseguem criar uma base criptográfica fazendo as medidas nas duas estações. O chato é que, justamente dada a distância, o feixe vai abrindo, então você vai ter uma, uma probabilidade de pegar os dois fótons juntos. Se eles não pegarem os dois fótons juntos, tudo bem, eles descartam esse, essa tentativa e esperam quando os dois medirem juntos o mesmo fóton. A taxa aí é de 10 segundos para cada fóton. Então é uma taxa bem baixa. Mas basicamente, noite após noite, eles vão construindo uma chave criptográfica totalmente segura. Ao vai de usar um satélite, vocês utilizarem uma constelação de satélites. Então você consegue aí estar sempre recuperando informação, recuperando aí uma, uma chave criptográfica segura. Com uma taxa maior. É uma limitação mais técnica do que qualquer coisa. Então, isso já foi usado para, cripto, para comunicações criptográficas, tem essa limitação de velocidade, mas ela demonstra justamente a capacidade que você tem de produzir estados bem definidos. A medida introduz uma aleatoriedade, mas os estados em si são definidos você pode criar superposições de estados entre diferentes posições, entre diferentes estações. Isso aí nos dá segurança de comunicação. E essa superposição é um recurso importante para a segurança. Mas onde entra a computação aqui? Isso vai ser útil para explorar esses limites da computação clássica, você pode, você tem desde problemas solúveis que você tem um crescimento polinomial do número de passos conforme o número. Por exemplo, vai, uh, fazer, um, fazer um produto, pro, uh, fazer um produto de um... Uh, a busca em lista aqui, na realidade, ela é um caso de um problema que cresce polinomialmente, mas cresce assim, de uma forma ruim. Então, você tem assim n passos para conseguir achar um nome específico em uma lista de... com n elementos. Mas a computação quântica pode fazer isso mais rápido. Você tem algoritmos que vão fazer isso não com n passos, mas com raiz de n passos. Se você tem uma lista aí de 10 mil nomes, ao invés de você procurar em 10 mil etapas, você vai fazer isso em sem etapas. O emaranhamento permite você explorar a lista de uma forma mais eficiente. Não é computação paralela, mas é usar a informação difusa para recuperar a informação de qual é o elemento da lista que bate com o nome que você tinha em mãos. Só que tem outros problemas, como a fatoração, que pode ser também traduzida na transformação de Fourier que são problemas que crescem exponencialmente com o número de passos, ou seja, eles crescem muito rapidamente. É isso que dá a segurança dos protocolos de comunicação atuais. Você pega dois números primos muito grandes, faz o produto, tem um produto, tem um nome, tem um número gigantesco. E você tem um protocolo de criptografia que para você quebrar a chave, você precisa saber quais os números primos. Que geraram aquela chave. Esse é o protocolo RSA, que é usado justamente para comunicação ultra segura. E tem um problema bem óbvio, que é a questão de você simular problemas de física quântica. Simular quântica é um desafio enorme, mas que melhor para simular uma molécula do que um computador que imita uma molécula? Você saber quais são os níveis, saber como sintetizar. Então, esse é um grande desafio, uma possibilidade de você fazer uma química quântica. Só que ao invés de usar fótons, nesse caso, o fóton é ótimo, mas ele tem um problema: ele viaja. Ele é muito bom para computação, mas péssimo para processamento de informação. Então, a informação tem que ser codificada em elementos. Nesse caso, são usados osciladores pode ser um sisteminha de uma massa-mola, pode ser um pêndulo, tudo isso são osciladores. Osciladores eletrônicos, como vocês têm nos celulares ou eventualmente quem ainda usa um de pulso, o oscilador eletrônico que tem lá dentro, ou pode ser um sistema de corda também. Caixas de ressonância, como a de um violão, tudo isso são osciladores. A questão é que você tem uma marcação de frequência e período. E classicamente você descreve isso como a posição dessa bolinha balançando no pêndulo ou a posição dessa massa oscilando. Você tem amplitude e a fase, que é mais ou menos em que posição que ele está aqui no seu ciclo, extremamente bem definidas classicamente. quanticamente a posição não é bem definida, mas você consegue criar estados, porque os níveis de energia são discretos, eles são quantizados, eles têm uma relação de fase muito precisa entre si. Cada nível oscila com uma certa taxa muito bem definida. E isso vai te dar uma evolução no tempo. Então o que, é que você usa são osciladores quânticos em que, em vez de você ter total liberdade de oscilação, você tem níveis bem definidos o que ainda te dá total liberdade, você pode ter uma superposição, uma combinação desses níveis, e o seu sistema vai ficar oscilando. Então, aqui você vai misturar zero 1 um e dois, e você vai ter esse processo de oscilação, em que você vai estar avançando com esses três níveis ao mesmo tempo, descrevendo esse micropêndulo. E agora entrou o micro. Você pode, em vez de trabalhar com todos os níveis, parar somente nos dois primeiros. Então, esse seu micro oscilador vai estar lidando somente com dois níveis de energia. Você manipula ele para você conseguir excitar somente dois níveis de energia, e isso vai ser o seu bit quântico, como era o fóton antes. Você pode codificar esses níveis de energia, por exemplo, nos níveis eletrônicos de uma molécula. Você pode manipular jogando basicamente radiofrequência, você acopla cada um desses sete bits aqui, correspondem a uma excitação de um desses átomos aqui, dentro dessa molécula de perfluorobutadienil, com complexo férico, que ela é polarizada magneticamente, ela é submetida a uma, um campo de 11 teslas, isso é um campo muito forte. E com isso, você consegue excitar por frequência frequências diferentes níveis. E agora você tem uma forma de você manipular esses níveis com portas lógicas. Então basicamente isso aqui é o interior desse Processador quântico que termina com uma medida com 3 bits. Isso é basicamente o algoritmo de Shaw para fatorar números primos. Só que números primos bem limitados, com 3 bits apenas, o que eles conseguem aqui é fatorar 15. E descobrir que 15 é igual a 3 vezes 5. Ok. Sabe-se a resposta, mas é só para demonstrar que funciona. Então você consegue implementar esse algoritmo extremamente poderoso para quebrar, uh, para fatorar números primos e se você faz isso, você para números maiores, você consegue quebrar as atuais chaves de, de criptografia dadas por, por esse protocolo RSA. Isso coloca em risco todo o segredo que você tem armazenado sobre em cima de chaves clássicas. E é um bela, uma bela demonstração de como você consegue manipular a informação quântica. você inicializa o seu bit quântico, você coloca portas lógicas gerando superposição ou emaranhamento e você lê o seu estado. O que é muito delicado é você fazer o armazenamento e transferir esses estados, o que você não pode, ao contrário do computador clássico, é copiar. Você não tem o direito de copiar o estado. Você precisa ler o estado. Quando você lê, você interfere. O sistema evolui por si, enquanto você não interfere nele. Ou seja, enquanto você não copia ou lê o estado final. Você pode fazer interferências que são reversíveis. Mas a leitura, ela termina o processo. Você precisa, nesse caso, ter uma escalabilidade, quer dizer, a molécula lá específica ela tem 7 bits, mas você não consegue fazer ela ficar maior do que isso. E você quer ter também resistência e capacidade de corrigir erros. Todo processo computacional é sujeito a erros, mas a confiabilidade que temos nas nossas máquinas vem de você ter protocolos de conseguir identificar e corrigir erros de processamento a dificuldade é o tempo de vida das superposições. Elas foram bem evidenciadas naquela história do gatinho de Schrödinger. Você pensa facilmente o fóton nessa superposição, uma polarização diagonal é uma superposição de uma polarização H e V. Mas você pode ter o átomo em uma superposição desse estado fundamental. Mas pensa nessa essa proposta digamos, exótica, essa proposta de Schrödinger, de um problema exótico de mecânica quântica, você ter esse sistema, nessa superposição de fundamental e excitado, e se você vai aqui e acopla esse sistema a um dispositivo perverso que quebra uma ampola de veneno, você pode matar um gato que está dentro da caixa. Enquanto você não olhar dentro da caixa, você teria o gato em uma superposição de estado vivo e morto, associado a essa superposição da, do seu sistema em estado de estado ou fundamental. Então, essa ideia do gato nessa superposição de estado é um exemplo de problema quântico, ok? Você não tem gatos mortos-vivos andando por aí, mas somente quando seu sistema começa a ficar muito grande, ele está sendo constantemente sondado por todo o resto do universo você não consegue ter um isolamento perfeito então você tem essa quebra de codificação o exemplo desse par de fótons esse par EPR seria Alice e Bob receberem cada um o seu fóton e enquanto eles podem botar esse podem botar esse fóton numa uma caixinha e manter o emaranhamento mas à medida em que eles têm uma interação com outros elementos você perde a fidelidade desse vínculo estabelecido. Então você tem essa quebra do emaranhamento entre Alice e Bob, eles passam a partilhar a informação com outras estações. Esse jogo, justamente, envolve a discussão dos limites e dos desafios para Conseguir colocar a computação quântica em funcionamento. Então, isso que o John Dowling né, colocou bem na, no livro dele, é uma pena, ele faleceu, acho que há uns quatro anos, mas era assim, uma, além de um, de um sujeito genial, ele era um palestrante fantástico, com um senso de humor incrível. E ele justamente tinha essa discussão sobre essa segunda revolução quântica que é você manipular a informação como em nível quântico. Não se usar ferramentas quânticas como transistores para mexer na informação, mas a informação ser tratada quanticamente. Tem muito dinheiro sendo posto em cima disso nos Estados Unidos, na Europa, e muita competição para saber qual é o substrato em que você vai usar ou qual é o oscilador que você vai usar. Então, aqui temos uma foto do, de um sisteminha do Prismon Row. Então, isso aqui é mais ou menos o tamanho. Uh, todo esse chip aqui é do tamanho de uma moeda de um centavo. E aqui dentro, nessa linhazinha, você tem uma fileira de átomos. Aqui estou tentando lembrar se é itérbio ou cálcio. Mas, basicamente, são, na verdade, não átomos, são íons de itérbio. Estão presos aqui por campos elétricos alternados. E eles se acoplam mecanicamente nessa fieira aqui. Então, aqui são fotos de diferentes bits e como é que eles vão interagindo. O que é legal é que você consegue ver os níveis de energia aqui dos estados jogando luz. Então, eles acendem ou apagam de acordo com o nível de energia no qual eles estão. Então, você pode. Deixar o sistema evoluir e fazer a leitura. No fundo, você pode fazer uma simulação aqui de um magneto unidimensional. Claro, a proposta aí é você conseguir descobrir como produzir ímãs melhores, ou entender como é que funciona o magnetismo em meios materiais. É uma conta difícil de fazer, mas se você conseguir mapear isso em um sistema como esse, você pode simular esses cristais e o magnetismo nesses sistemas, utilizando um chip quântico. Você pode fazer também isso utilizando átomos, que você aprisiona com feixes laser, e usando feixes laser você consegue acessar cada um deles. Lá eram íons, que você aprisionava com campos elétricos, aqui são átomos neutros, que você pega e aprisiona com feixes laser e manipula o estado deles, olhando também a formação aqui de domínios magnéticos, ou equivalente a domínios magnéticos. Não é magnetismo envolvido, mas o tratamento, as equações são semelhantes. Isso está por trás também de outras propostas, por exemplo, utilizar supercondutores. Então, você tem os chips da D-Wave, que você tem um monte de pequenos osciladores usando supercondutores. Aí, todos esses sistemas, os outros, você tem que operar em vácuo, para evitar que as moléculas de ar simplesmente batessem e chutassem seus átomos e iam para longe. Aqui, você precisa pegar e isolar o seu sistema, porque são supercondutores, eles têm que estar a temperaturas muito baixas. Com a frequência de oscilação é baixa, vocês têm que estar em regime muito frio para que você não excite termicamente esses osciladores. Mas esse sistema ele não tem uma interação grande entre cada um dos qubits. Eles estão acoplados todos a um reservatório térmico. A proposta que você tem em sistemas como o da IBM... É você terá aqui esses seus pequenos ressonadores acoplados. Aqui são basicamente bobininhas de capacitores que você acopla e você consegue endereçá-los. Note aqui o tamanho, tá? Cada um desses qubits tem da ordem de centenas a dezenas de microns. Isso, em termos de do que a gente tem hoje, em termos de semicondutores, é gigantesco. Vocês viram que a gente está na ordem de uh, na ordem de dezenas de nanômetros. Então você tem aqui alguma coisa que é mil vezes maior do que um transistor. Mas você não está apostando nesse caso no tamanho. Você está apostando é na capacidade de processamento. O grande ponto aqui é que você consegue criar superposições e implementar portas lógicas. Aqui, por exemplo, Chris Monroe utilizou uma máquina pública da IBM, que é um processador de 5 bits. Então você tem aqui 5 nozinhos que você pode manipular e fazer uma porta lógica. Um elemento básico de processamento de informação. O nome disso é Porta Topholi. E o que ele demonstra aqui, o Chris Monroe, demonstra que, olha, os meus íons fazem o um serviço bem melhor do que os, uh, os qubits, supercondutores da IBM. Claro, ele também colocou a empresa dele, a IonQ, dizendo que os átomos fazem computadores melhores. É uma competição que você tem. E a IBM é um dos investidores, a Google é outra competidora, e ela foi a primeira a demonstrar a vantagem quântica, ou seja, a efetivamente fazer uma conta que um computador clássico demoraria, demoraria um tempo muito maior para fazer. Então, eles fizeram esse Bristol-Con. Eles estão dando o nome de, de árvores do hemisfério do do norte para os diferentes processadores. Esse é um processador de 72 qubits, que fica dentro de um ambiente todo refrigerado. Mas eles conseguiram a vantagem, justamente, em 2019, utilizando o processador de 53 qubits. O Sycamore, o que é que temos nesse processador? Ele seria de 54 qubits, mas um qubit deu defeito. Cada X aqui é um qubit. Você utiliza aqui pequenas portas supercondutoras também para acoplar uns aos outros. E fica tudo aqui embalado dentro dessa caixinha, mais uma vez, do tamanho de uma moedinha. Esse conjunto todo. Aqui a ordem de tamanho dele, 10 milímetros. Então, é um ta o tamanho de uma moeda. Então, você tem 53 qubits e 88 acopladores. Então, o que é que eles fizeram? Eles fizeram um passeio aleatório aqui. Eles começam com o bit zero, fazem uma operação, interagem pares de qubits. Então, eles jogam com os qubits do lado, interagem, faz uma operação, interage, faz operação, interage, faz operação e assim por diante e evolui isso depois de m passos. Então, isso aqui tem uma expressão matemática para isso, mas basicamente é jogar moedas e interagir, jogar moedas e interagir e fazer isso repetidas vezes. O que acontece é que o que eles têm é um sistema eles acompanham, fazem essa conta, comparando com computadores clássicos, e calculam essa fidelidade do processo. E o que acontece é que, com o Sigamore, quando eles usam toda a capacidade dele, evoluindo aqui até 53 qubits, eles vão subindo isso em número de ciclos, eles conseguem fazer em 200 segundos. Algo que os melhores computadores clássicos levariam aí da ordem de 10 mil anos. Porque o processo é intensicamente quântico. Então, esse que é um ponto importante: esse computador faz uma operação puramente quântica que não é simulável classicamente de forma eficiente. A IBM, rapidamente, diz que não, o nosso melhor computador, do tamanho de uma quadra de basquete. Ele consegue fazer isso em apenas 200 horas. Em 200 horas, não. Ele consegue fazer isso em apenas, em apenas quatro dias. Então, não, não leva 10 mil anos. Tudo bem. Eu, escuta, isso aqui são 200 segundos, tá? contra algumas horas. Recentemente, o mesmo grupo do Jiang Weipan conseguiu fazer... Uma versão desse processador com alguma coisa como quatro qubits a mais, e aí só adicionando quatro bits quânticos, o processo já caiu de novo em algo que, para simular, você vai esperar 10 mil anos com melhor, a melhor capacidade de processamento clássico. Então, isso aqui é o anúncio do, do John Martinez. Vale a pena dar uma olhadinha no anúncio dele na Cicamore, ou uh, do Sycamore, lá na, lá na Google. Depois ele saiu, está trabalhando em, outra, em outras áreas, em outros temas, mas os esforços na Google continuam nessa linha, competindo diretamente com a IBM e competindo com o Jiang Pan que tem todo o apoio do governo chinês, nessa corrida. E aqui ele mostra um processador de informação utilizando fótons. O que, que é esse processador de informação? Basicamente, é um dispositivo em que você faz cara ou coroa. Um fóton, quando ele vai bater daqui em uma caixinha de vidro, ele pode ser refletido ou ele pode ser transmitido. Então, você tem esse jogo de cara ou coroa só que tem uma propriedade interessante aqui se você joga fótons distintos você vai ter aqui ao invés de duas possibilidades quatro possibilidades os dois são transmitidos os dois são refletidos um é refletido o outro é transmitido um é transmitido o outro é refletido então aí você tem duas possibilidades vezes duas possibilidades quatro mas tem uma propriedade muito interessante que é a interferência. Se os fótons são iguais, você tem esse processo ocorrendo e você não distingue o caso de duas reflexões de duas transmissões. Você ainda distingue este caso deste. Mas agora entra esse jogo da indistinguibilidade que foi explorado lá atrás na geração desses pares de fótons emaranhados. Aqui em outro sistema você tem um par de fótons e você joga eles nesse processo e você não consegue distinguir um processo do outro. Se você não distingue, você tem uma interferência destrutiva. Se os fótons forem idênticos, esse processo não ocorre. Isso é o experimento chamado interferômetro de hong mandel então ele joga esses fótons, interfere aqui numa lâmina de vidro e ele põe detetores que contam os cliques. Então ele conta quando tem clique num e clique no outro. Lembra que aí, quando aquele processo que sai um para um lado e outro para o outro, ocorre em metade das vezes ou dois refletidos, ou dois transmitidos. Então ele tem uma certa contagem. Só que quando ele acerta os fótons para alcançarem o divisor de feixe exatamente no mesmo instante, esses fótons exatamente na mesma cor, exatamente na mesma polarização, vão levar a essa interferência das suas possibilidades e eles vão sair juntos, ou os dois aqui, ou os dois aqui, e você não tem mais coincidência sendo contada. Então, você tem essa... Queda. Esse aqui eu acho um dos experimentos mais lindos da ótica quântica, e justamente é ele que está por trás desse chamado processo de amostra de bósons. Então eles criam esses pares de fótons, jogam em chips e você tem aqui cruzamentos, um cruzamento, outro cruzamento, outros cruzamentos aqui para essas rotas e assim por diante. E depois eles detectam essa distribuição. É fácil calcular esse processo quando você tem aqui algo como seis fótons. O sistema que eles têm, basicamente, é uma peça de vidro, que eles vão juntando ela aqui, entram com os fótons para essas portas e medem as saídas aqui. Tudo bem, só nesse caso você tem combinações que vão crescendo conforme o número de fótons. Você pode jogar os fótons em cada porta com duas polarizações, isso aí dobra. Os canais, então, são seis portas, duas polarizações, doze canais. Já dá uma certa, um certo tempo para calcular isso, mas você ainda simula. O que eles fizeram foi empilhar aquelas, aquele dispositivo. Então, você tem aqui cem modos de entrada. Você entra aí com um número grande de fótons, sendo no máximo dois por cada porta e isso aqui é a mesa que eles têm isso aqui é o diagrama em que você tem aqui todas as fontes que vão para a ótica aqui para o sistema todo ele travado e aí é injetado aqui obtendo ele é injetado por aqui, nesse cubinho, que sai e é medido em um conjunto enorme de 100 detetores de fótons únicos. Então, esse aqui é o detalhe: você tem a entrada com uma matriz aqui de 5 por 5 canais. A saída vai ter duas possibilidades, então, duas vezes. 2550, com duas polarizações distintas, ou seja, sem modos possíveis. Eles rodam o experimento, primeiro, um caso em que você consegue simular, e depois expandem isso para uma situação em que você não consegue mais fazer a simulação. Então, esse é um exemplo também de vantagem quântica utilizando agora fótons. Então, que podemos dizer aqui é que você tem nesse instante processadores quânticos que realizam tarefas específicas de uma forma que máquinas clássicas não conseguem simular. O problema aqui é a decoerência nesses sistemas. Então você não consegue manter isso por tempo suficiente para poder fazer manipulações por muito tempo no seu circuito. Isso coloca também uma outra limitação que é um problema prático. Que, é, que eles no qual os computadores quânticos seriam imbatíveis. Você não consegue fazer a fatoração de números primos, mas você está aprendendo a como fazer implementações de portas lógicas com escalas cada vez maiores. Eventualmente, podemos ou quebrar a segurança de dados criptografados, ou simular moléculas, e simular sínteses químicas. Por outro lado, comunicação quântica já se mostram totalmente seguras. As taxas são baixas, mas podem ser ampliadas com a tecnologia atual. E um outro aspecto também importante, que não é processamento de informação, mas obtenção de informação. Você usar essa extrema sensibilidade dos seus dispositivos quânticos para poder medir pequenas perturbações no ambiente. Ora, ser é tão sensível ao ambiente, ele pode ser sensível a coisas como campos magnéticos muito fraquinhos. Então, você pode ter aqueles dispositivos supercondutores aqui imersos em, em, em temperaturas ultra baixas, formando um capacete no qual uma pessoa pode ter os campos magnéticos da caixa craniana medidos. Basicamente, você vai estar sondando as microcorrentes que você tem dentro no cérebro da pessoa e a atividade magnética dessas microcorrentes sendo medida é uma magnetoencefalografia o problema é que isso aqui são algumas toneladas a pessoa tem que enfiar a cabeça aqui dentro e ela não pode se mexer porém se você usar por exemplo átomos de rubídio, você consegue colocar isso dentro de uma sonda com essa tamanho de um centímetro isso aqui, OK, uh, parece assim, até um, até grande, mas o peso disso aqui não é maior do que um capacete de, de uma motocicleta. E a pessoa consegue se mexer, ela consegue, por exemplo, aqui nesse exemplo, a paciente, ela fica demonstrando as áreas do cérebro que são ativadas com o ato de ficar batendo uma bolinha de ping-pong. Então, eles conseguem mapear a atividade do cérebro utilizando campos magnéticos, utilizando uma, um sistema de prova desse basicamente jogando luz laser e fazendo a medida desse campo magnético usando a luz atravessando o meio atômico. Então esse sensor ele consegue chegar ao nível que você consegue vestir e fazer a medida. Isso está, tem outras aplicações também, ao invés de você tratar a luz como fótons você vai tratar como uma oscilação. E nesse caso, você vai ter essa incerteza na sua medida. Isso coloca um limite último de qualquer precisão usando luz. Mas você pode dar um passo além. Você pode pegar essa sua incerteza mínima de Heisenberg. Você não pode fazer com que o produto de y por x seja menor do que 1, mas você pode apertar uma dimensão e obter um estado comprimido. Então, isso aqui é um estado coerente, isso aqui é um estado com a compressão da amplitude, então você vê que a posição de máximo dele tem um valor muito bem definido. Isso aqui é uma compressão de fase. A posição em que ele cruza o zero é muito bem definida. Para que, que a gente quer isso? A gente quer usar esses sistemas para usar um interferômetro, um interferômetro que você soma aqui duas ondas distintas e conforme você varia a fase delas você pode ter um máximo ou um mínimo de interferência e aplicar isso para medidas de ondas gravitacionais as medidas extremas os tem braços aqui de alguns quilômetros se estendendo você tem uma fonte laser que divide um feixe que vem para cá e volta um outro feixe que vem para cá e volta eles interferem aqui e você detecta essa interferência nesse divisor de feixe. Então, você mede isso e você consegue ver a perturbação no espaço produzido por uma onda gravitacional. Esse é o limite atual das diferentes fontes de ruído. Você tem os, a vibração dos espelhos em si você tem a vibração de suspensão, mas o que está limitando, você tem o ruído sísmico, mas o que está limitando a frequência agora é o ruído quântico, intrínseco da luz. Se você usar estados comprimidos, você aumenta a sensibilidade, aumentando a sensibilidade, você consegue pegar eventos cada vez mais fracos. Ou sejam massas mais sutis, ver processos envolvendo a estrelas de nêutrons, Atualmente, você consegue ver estrelas de nêutron e buracos negros colidindo, ou fazendo um merge, se fundindo. Ou você consegue ver eventos ainda mais distantes, com ondas cada vez mais fracas. Então, a pergunta é: se temos efetivamente algo que pode ser chamado de uma revolução quântica? O fato é que você tem criptografia quântica disponível, mas ainda com propriedade limitada. Processadores quânticos, com tamanho cada vez maior, ainda esperando demonstração de versatilidade, e detetores quânticos, que são hoje uma realidade, que são cada vez com uma pressão maior, testando os limites do mundo natural. Era isso que eu queria apresentar para vocês, esse painel, um pouco de estado da arte. Não tem basicamente um ano que não surja uma novidade no campo. Muito obrigado. Marcelo, excelente apresentação. É um tema difícil e te parabenizo porque você fez essa palestra de um modo bem bacana, a gente pode entrar nisso. É, temos várias questões, tanto no, no chat do, do Zoom quanto do YouTube. Eu vou iniciar com alguns questionamentos, daí a gente vai, vai, vai pondo isso quer dizer, pelo que eu estou vendo, as coisas estão estão avançando, digamos assim. A dúvida que as pessoas têm é quando quando que eu vou poder ter, digamos um com computador quântico em casa, né? Quer dizer, como você vê isso daí? O computador quântico em casa, em casa, francamente é aquela coisa nunca se nunca diga nunca, mas eu acho que Nunca vamos ter um computador quântico em casa. Olhando aí um pouco sobre a ah. questão da lei de Moore, por exemplo. Ah, pegando o pessoal que tem 50 anos, eu tenho a mesma idade que o 40 40, tá? Então, quando eu era criança, você já tinha o 8080, /80, que era o coração dos primeiros dos primeiros PCs. Então, quando criança, eu vi os primeiros, os primeiros computadores com alguns poucos bits que usavam a tela da TV de saída. E pude acompanhar a evolução de uma forma impressionante. E hoje a gente está num ponto em que você tem assim: o computador não consegue ficar menor do que ele é hoje por conta da interface. O computador em si. A tela começa a ficar muito pequena, começa a ficar desconfortável. O teclado, eu acho escrever nisso aqui uma desgraça. Uh, a interface começa a ser uma limitação. Você já tem dispositivos de voz que você fala para o seu celular o que é que você quer. Então você está com as interfaces evoluindo e você está com o processamento cada vez mais compacto não consigo ver o que mais que o meu computador faça. Ele faz contas assim, relativamente absurdas, ele faz vídeo, eu edito vídeo com alta com definição, faço isso tudo com uma maquininha doméstica. Então, pôs aqui, domesticamente, a demanda por computação quântica não é grande. O que acontece é que, em termos de mainframe, a Google, por exemplo, investe muito nisso, o que a Google, por exemplo, ela nasce entre outras coisas de um dispositivo de busca em lista procurar informação dentro da biblioteca de Babel. Quem leu Borges conhece esse ponto maravilhoso, mas a pergunta é: o problema não é assim se a biblioteca de Babel tem ou não informação? Ela tem informação. O problema é você achar o livro certo na biblioteca de Babel, que é gigantesca. Então, esse processo que é delicado de você conseguir achar a informação dentro de um acervo enorme, isso requer uma demanda muito grande de processamento de informação. Servidores vão precisar disso. Computadores uh, de grande porte são usados hoje em química. É uma dificuldade tremenda, é um desafio tremendo, tanto do ponto de vista de, da física, de você conseguir saber o que são as perguntas corretas a serem feitas ou tentar fazer a pergunta mais direta possível, digamos saber que a resposta é 42 é uma coisa, mas qual que era a pergunta que a resposta é 42, que é o desafio mais complicado. Então você saber fazer a pergunta correta é uma é um é um caminho. Você saber fazer simplificar as suas contas é um caminho, mas você conseguir simular a molécula utilizando o um computador que revela uma capacidade maior de exploração do espaço. Então, o que eu acredito é que os computadores vão ser é, os, utilizados como mainframes para tarefas específicas. Ai, então a gente vai ter tipo um híbrido, parte da computação será quântica, daí a gente junta isso com aquilo que a gente tem que o, o, hoje em dia que já está tudo bem desenvolvido, digamos assim. É. É bacana é, Andréia você pode passar algumas questões aqui para o chat é, temos oito temos colegas aqui no no zoom quem quiser fazer um questionamento fique à vontade tá bom? Se tem algumas dúvidas no chat do zoom do do chat do YouTube que a Andréia vai estar passando para gente aqui também então o que o Daniel está com a mão levantada? Isso, pode abrir o MIC e falar. Oi, uh, eu gostaria de perguntar se a, essa segunda revolução quântica ela, se ela poderia ter alguma influência no, nos estudos de metrologia. Se a, os avanços dos computadores quânticos conseguem ser um. Ou uma ferramenta, ou, ou, ou um participante de qualquer que fosse, com um estudo de, da metrologia. Certamente. O, você tem efe, os efeitos quânticos em metrologia, eles são notáveis. Aliás, o, coincidentemente, o, tem o canal é, Ciências e Cientistas, o podcast semanal que alterna Mayanazáts e o Paulo no Senzai. e o Paulo falou justamente de um feito de metrologia, de metrologia você consegue pegar a diferença do campo gravitacional nessa distância porque você mede qual é o atraso do seu átomo aqui com relação ao átomo aqui então isso aí é um feito metrológico Uh, escandaloso, eu diria. O... Então, esse é um exemplo de questão de metrologia. Você ter medidas aí com pensão de 10 a 1 em 10 a 15 e baixando isso cada vez mais, tudo isso passa por processos quânticos. de você, de um lado, blindar o seu sistema, eliminar as interferências. E quando a gente fala de mecânica quântica, a gente está falando de controle. É uma coisa que me deixa assim um pouco arrepiado quando ouço que a mecânica quântica é probabilística. Não, a mecânica quântica não é probabilística. Eu te mando um fóton do jeito que eu quero. Se eu pegar aqui um laser e mandar aqui pela janela, ele pega simplesmente e. Não dá... Ok, aqui também é mais difícil. Quando eu pego e mando um fóton, eu sei qual é a polarização do fóton que eu estou criando. Você pode não saber a polarização do fóton que estou te mandando se eu mandar um fóton. Se eu mandar 10 mil fótons, você vai começar a fazer medidas e ter uma boa ideia do que é o estado. Então, esse que é o ponto. A mecânica, quanto ela é, ela tem um lado determinístico que você consegue manipular o estado, criar e processá-lo. Essa que é a ideia do processamento quântico de informação. E essa precisão, esse controle último a precisão de eventos, está atrás da metrologia. Você conseguir medir, usar um processo como: olha, isso aqui é tempo. Meu tempo é esse ciclo nesse processo intrínseco. Então, você tem um relógio cada vez mais preciso, graças a uma medida precisa. Você vai usar, por exemplo, interferência para fazer essa medida desse relógio, ver batimentos de frequência para conseguir calibrar os seus relógios. Então, certamente tem um impacto grande na metrologia. Entendi, obrigado e parabéns pela palestra. Obrigado. Marcela, tem uma questão do YouTube, eu vou passar para você, é do Douglas Vittoretti. Ótima, a, a, ótima a apresentação, professor Martinelli, sobre os processadores fotônicos. Você acha que eles serão uma alternativa para computação quântica a um custo competitivo é uma coisa muito legal da competição aí se você pega a, até a imagem que foi usada do, do da palestra que é a imagem do coração de um processador uh, quântico supercondutor eu francamente não sei se é do, da IBM do Johnpan ou do, ou da Google. É de um dos três pela estrutura. Mas o... esses sistemas você precisa, primeiro, resfriar porque é supercondutor. Segundo, a faixa de energia que eles trabalham está na faixa de gigahertz. Gigahertz é uma maravilha, para um celular é ótimo, tá? mas uh, para, em termos térmicos, você tem todo toda a cabeça do corpo negro junto. Então, você tem que resfriar. Você não quer nenhum fóton ou nenhum lá dentro que excite o seu sistema que não seja o fóton que você escolheu com sua antena colocar lá. Então, você precisa pegar e resfriar isso a 30 nanokelvins. Dá um trabalho chato fazer isso. O experimento de Van Weypan, você tem tudo aquilo lá em cima da mesa. É um trabalho do cão fazer o alinhamento de 100 interferômetros. Mas tem um ponto. Ele opera a temperatura ambiente. Ele não precisa nem fazer vácuo no sistema dele como os, como os, os íons do Chris Monroe. Então esses simplesmente trabalha lá em cima da mesa, muito como eu trabalho. OK, você até põe assim uns filtros para não ficar com poeira caindo, usa uma sala limpa, mas Cara, não é mais do que um ventilador soprando e jogando a poeira para fora. Então, não, não, não é nenhuma sala limpa, é só um fluxo laminar. Então, não é nada tão uh, dramático assim, em termos, de, em termos de instalação. E, mais do que isso, você pode integrar isso em chips, chips fotônicos. Então, ele faz aquela estrutura em cima da mesa pela versatilidade. Você pode descrever isso em chips fotônicos e fazer todo esse processo dentro de chips. O chato de chips é que é um sistema que tem duas dimensões só. Quando ele usa aquele cubinho dele, ele explora 3D. Se eles vão bater os computadores uh, com supercondutores, eles jogam em linhas diferentes. A coisa que ele faz é o chamado... É muito parecido com aquele problema do tabuleiro de Galton. Que você tem aqueles pininhos, você joga ou bolinhas que batem nos e vão fazendo distribuição. Se você joga num ponto com o tabuleiro de Galton, isso cai embaixo grande distribuição gaussiana. Então peço que todo mundo procure o tabuleiro de Galton e vejam. Tem um monte de vídeos no YouTube. Tem até coisas para você comprar e botar em cima da mesa. Eu preciso comprar um para deixar em cima da mesa e ficar usando propaganda quando falo disso. Mas o ele esse que é um lado chato. E consegue fazer um processamento específico, consegue fazer uma simulação específica. Os supercondutores têm mais flexibilidade. Você implementa portas lógicas. Pode ser que alguém ache algum problema interessante, perceba, assim, não interessante do ponto de vista físico de demonstração, mas interessante para uma aplicação prática utilizando fotônica. É uma pergunta assim que quem achar essa pergunta que que ele vai responder com o sistema fotônico vai fazer dinheiro grande. Conseguir fama e fortuna. É, se você olhar o chat do Zoom, Marcelo, a gente já tem alguns questionamentos ah. aí. Você pode dar uma olhada. Estava tá, assim, indo para o YouTube, mas aí eu vou pedir que vocês me passem. Eu vejo que o sim Sim, está joga... fazendo isso. J vai fazer a pergunta sobre a transmissão de informação instantaneamente? Não. Isso é que é a parte divertida, que você não tem informação transmitida naquele processo em que você mede um lado e mede do outro. Você tem uma resposta instantânea. Alice tem uma resposta instantânea. Bob tem uma resposta instantânea e eles têm um bit que é zero ou um. Agora, nem Alice nem Bob sabem se esse bit que eles obtiveram presta. Para saber se o bit presta, eles precisam avisar de um lado para o outro qual foi a base em que eles fizeram a medida. Isso coloca uma limitação para você transmitir informação. Se eles se comunicam e falam que a gente fez a mesma base, ok, agora eles têm uma informação. Aquele bit está certo. Se não, seria a mesma coisa que eles terem os dois lados, jogarem uma moeda e abrirem. E aí vocês vão ter vai ter assim, 50% de chances deles da moeda estar com a mesma resposta, 50% de chances das moeda de uma moeda estar com a resposta diferente da outra. O que acontece quando eles escolhem bases diferentes? Então você não tem transmissão instantânea de informação. Não há violação da Velocidade, da velocidade da luz para a comunicação não existe superluminalidade. Okay. A do Douglas a gente já eu já te passei. Daí ah, vem a do claro. Fran... Francisco. Francisco dos squids. Os squids os são os tais supercondutores são anéis, bobininhas com um gapzinho e a corrente circula de um jeito ou de outro nesse sistema, se bem me lembro. Esse é um do, tem assim, toda uma fauna de dispositivos supercondutores com diferentes estruturas. O Transmon uh, basicamente são esses dispositivos, ainda com um capacitor que pega e homogeneiza. Mas os squids, você precisa baixar a temperatura aos próximos de zero. E sim, esse, aí tem um ponto. quer dizer, O squid tem uma limitação que ele é supercondutor. Eu não sei se tem squid feito com supercondutor de alta temperatura. Quando digo alta temperatura, estou dizendo nitrogênio líquido, tá? Então, não estou dizendo que ele está no hélio líquido, estou dizendo que ele está no nitrogênio líquido. Não sei, desconheço se tem squids utilizando esses supercondutores de alta, de alta temperatura. Seria bom. Agora, qual que é o lado chato? São as frequências que eles trabalham. Se você tem frequências na faixa de gigahertz, você tem o ruído térmico da radiação de corpo negro. Todo mundo já deve ter visto aqueles experimentos ou de pegar assim, ok. Todo mundo já, já viu um churrasco na vida e vê o carvão em brasa. Você vê que ele está com vermelho vivo. Quando ele vai esfriando, você nota que ainda tem um vermelho fraquinho, mas se você chegar com a mão perto, você sente o calor, você sente a irradiação. Basicamente, a transmissão de energia no infravermelho. Quanto maior a temperatura, mais deslocado fica o espectro para as frequências mais altas. Agora, você tem uma cauda longa nas frequências baixas e você precisa pegar e baixar muito a temperatura para que você não tenha excitações nessa faixa de gigahertz. Então, você pega experimentos que nem das manipulações com, de níveis atômicos do Sérgio Rocha, que deu o Nobel para ele. Quer dizer, ele, o Dave Weinland. O Weinland ganhou o Nobel por manipular uh, níveis vibracionais de átomos usando luz. A Rocha ganhou o Nobel por ele manipular uh, estados de cavidades supercondutoras usando átomos. Só que, justamente, essas cavidades supercondutoras você resfriava. Para ter o supercondutor e para você não excitá-las com radiação de fundo. Então, isso é a limitação. Você, para, por conta das frequências, você precisa baixar a temperatura. E o meio físico de comunicação de dados em redes quânticas? Se você tem redes quânticas, por exemplo, ou duas estações separadas, você quer transferir o um emaranhamento de uma estação para outra, esse para o emaranhado que é enviado, você pode fazer uma medida conjunta em cada estação e transferir o emaranhamento entre essas duas estações remotas. Isso você faz com teletransporte ou transferência de emaranhamento, ou entanglement swapping. E o um meio físico para isso? Ou sempre o transporte de informação não tem nada melhor do que a luz, nada bate a luz nisso. Você pode mandar isso por fibras óticas ou você vai mandar pelo espaço livre. Espaço livre. Qual é o problema? Só funciona à noite. Esqueça fazer isso de dia porque aí você tem uh, tem luz espalhada e tudo quanto é canto, mesmo que você filtre, você vai sofrer para separar o fóton que você quer do resto do fundo. O a vantagem nesse caso é que você não é sujeito a Perdas ou outros ruídos. Você consegue, trabalhando à noite, isolar os ruídos. Você pode mandar com fibras óticas, mas fibras óticas, mesmo elas funcionando muito bem para a comunicação, como a que a gente está fazendo agora, elas funcionam bem porque no meio do caminho você tem um repetidor. O que é o repetidor? Ele mede o bit, se é 0,1, um, e manda de novo. Só que se o bit sai com uma certa amplitude, ele vai chegar fraquinho, quer dizer, sai aí com. Um milhão de fótons, você vai chegar no detector com 100 fótons. Aí você pega, médio, ok, tenho 100 fótons. 100 fótons, eu já digo o que é um. Ele dá um pulso, mandando esse um para frente. Então, esse é um processo de amplificação. Ou se pode mandar um pulso também, você tem lasers no meio do caminho que pegam esse sinal e vão amplificando. Você não pode fazer isso com informação quântica. Você não pode copiar a informação quântica, você não pode amplificá-la. Isso violaria o princípio de incerteza de Heisenberg. Se você consegue medir e copiar uma informação, você poderia medir a posição da partícula e o momento da partícula e ter as duas com pressão absoluta. Isso não é permitido. É o teorema da não-clonagem quântica. Então, o meio físico é luz, o caminho é espaço livre ou fibra ótica, É o que você faz hoje para esses protocolos de criptografia. E, é essa, e você precisa aí lidar com os problemas do ambiente para conseguir fazer isso. Qual é a coisa depois, Francisco? Pode retomar, tá? Agora eu acho que vou responder a do Anderson, que está aqui na fila. Usar o computador quântico de casa, para plataformas o IBM e exercem esse serviço. Esse aí que é a parte legal. Você não consegue ter o computador quântico. Em casa, você não vai ter Squid em casa, tá? Ou um Transmond. Ok, tudo bem, algumas poucas pessoas conseguem ter isso em casa, mas a IBM coloca o sistema dela disponível. Eu recebi artigos, para dar parecer, de pessoal, de... de Etis, por exemplo, que pega e vai e faz uma implementaçãozinha de três bits lá. Entra no sistema. Eles têm até um programa, uma linguagem de programação para isso. Você escreve, eles alocam um horário e rodam o software que você propôs. Você rodam um programa que você propôs, lá em 3 qubits, em 4. Eu não sei se o de 5 já está disponível para realmente qualquer um entrar, colocar os seus dados e rodar o programa, é para esses usos didáticos. Talvez o de 5 já esteja, porque já tem alguns que estão trabalhando assim nesse nessa implementação, do para 7. Então, qualquer um pode entrar no site da IBM Q e brincar com as máquinas quânticas. Geek Electronic perguntou se. Com função simulações cosmológicas nesses computadores. Hum. É uma pergunta curiosa que eu não tenho a lembrança de, de Feynman ter dito de questões cosmológicas. As questões aqui são muito mais as questões químicas que é o problema justamente que são processos intrinsecamente quânticos. Simulações cosmológicas são simulações complicadésimas, mas elas sofrem assim basicamente o problema que é saber Quais são os parâmetros? Então, isso é. Não sei se o Raul já deu algum, algum física para todos, senão. Uh, uh, se não tiver no arquivo, deve ser, deve ser uma, uma boa ideia, mas que você pegue realmente simula a estrutura do universo. Dado que você sabe as suas condições, você roda uma simulação do cosmos e como é que se forma a distribuição. De superaglomerados de galáxias e galáxias, etc. Você roda essas simulações. O problema é que você não sabe muito bem quais são os parâmetros. Vai um pouco como os problemas de você entender a dinâmica do planeta. Nesse aí você consegue medir os parâmetros, mas como é que eles se acoplam com, a, com o que você vê? Então você vai fazendo simulações e vai evoluindo a sua compreensão da dinâmica desses sistemas. Mas esses são problemas difíceis. Mas não são intratáveis, porque você não tem uma questão quântica envolvida. A questão quântica, essa coisa a superposição entre ter não só o zero e o um, mas você tem toda uma combinação contínua do zero para o um, e da interação desse zero e um aqui, o zero e um aqui, todo o espaço contínuo explorado aqui, e dá uma dimensão que escala muito mal para você fazer conta. Mas justamente te dá. Todas as possibilidades fantásticas da mecânica quântica. Então, ah, nesse caso, a proposta de Feynman vai muito nesse sentido. Você simular moléculas utilizando computadores quânticos. Tem uma coisa muito legal. Tem fenômenos que você previa em física do estado sólido, como oscilações de Bloch, que você precisava de cristais ultrapuros para observar. E você não conseguia vê-las. O que é que você fez? Você pegou condensados de Einstein. Então às vezes você usa elétrons, você usa átomos, coloca numa rede. Como é que você faz uma rede? Joga feixes laser e você vai ter interferências. Isso aí vai te dar um cristal. E nesses cristais você consegue ver essas oscilações, porque os cristais são perfeitos. Você tem aí um feixe laser muito limpo e você consegue uma estrutura cristalina sem defeitos. Você consegue fazer isso, não precisa nem de, de condensados Bose-Einstein, você pode fazer isso com átomos frios mesmo. Mas você consegue ver efeitos previstos pela física de sólido, você consegue ver primeiro que, ok, ocorre, mas utilizando um outro sistema, um simulador quântico, para te dar uma dica de, olha, para onde é que a gente vai para melhorar isso, que aí são os parâmetros que precisamos para ver isso no sistema original. Eduardo, computadores quânticos servirão prioritariamente o maior poder do Estado, controle social, a inflação gerada, domínio de informações. Bom, uh, olha, a princípio, o fogo servia para o maior poder do Estado da quer dizer, maior poder do Estado. Aí estamos voltando um pouco assim o, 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 o os bois muito antes dos carros, mas foi com o domínio do fogo, da agricultura, etc., que você pôde começar a ter Estado. Então, sobre controle social, manipulação generalizada e domínio de informações, não. O, a manipulação generalizada se dá por falta de informação. Esse que é o ponto fundamental. Domínio de informação? Ok, é uma competição. Atualmente, você tem o protocolo, protocolo RSA que envolve domínio de informação. E aquela coisa, quer que é que o pessoal não consegue quebrar o WhatsApp, mas consegue quebrar o Telegram? Porque o Telegram utiliza um sistema, um algoritmo mais fraco do que o WhatsApp usa. Porque que é que tem juiz que pega e escreve que ah, o WhatsApp tem que abrir os. Escreve assim, por lei que está determinado que o WhatsApp abra o segredo. O WhatsApp responde: Eu não posso a chave é gerada de para-para, justamente é por isso, quer dizer, eu não faço ideia do que é está escrito lá, porque a chave tem segurança em, de ponta a ponta. Eu que crio o sistema não sei qual que é, uh, como é que quebra. Então, não adianta você escrever que tem que quebrar. Uh, uh, ok. Construa um computador quântico, o senhor quebre. <laughs> é, o... Antônio pergunta sobre vacância em cristais e diamantes para construir qubits. Desculpa, Antônio, esqueci. Não estava na lista, tá? Os cristais em diamantes é uma coisa muito interessante. Você tem o seu cristal de diamante, que é carbono puro, mas tem defeito. Que, é defe... que defeito tem? Você vai ter átomos de nitrogênio lá dentro. E isso vai produzir um estado. Que você tem lá basicamente esse átomo. Você vai ter aí um oscilador numa frequência específica. Você consegue ir lá e endereçar e manipular esse qubit. Então, esses cristais diamantes são ótimos, por exemplo, como memórias. Você pode usá-los para construir memórias e escrever o seu qubit lá. Quer dizer, não é que você vai. Copiar o qubit lá, você vai pegar o seu qubit e jogar lá dentro. Você pode pegar o qubit da luz e guardar no diamante e recuperar depois, numa etapa posterior da processamento de informação. Qual é a desvantagem da vacância? Os átomos do Chris Monroe, ele cria a rede e vai salpicando e os átomos vão se distribuindo nessa rede. Os qubits supercondutores, você cria o chip. E constrói tentando fazer com que a frequência deles caia mais ou menos onde você quer. Os, as, os defeitos em diamante são ótimos, porque eles têm um bom isolamento, são todos bem parecidos, você consegue manipular e ajustá-los, mas tem um problema: são defeitos. Então você tem o seu espaço, e aí você tem um defeito aqui, um outro aqui, um outro ali, você precisa tentar botá-los juntos num lugar em que você fique fácil de endereçar. Então, essa aí que é a desvantagem do, dos, dos diamantes, saber onde é que está o defeito. No caso, o defeito é o elemento de interesse seu. Mas, sim, é uma possibilidade grande que você tem de, de fazer assim computadores quânticos. Esse foi é o ponto. A corrida não está fechada. Tem uma dezena de sistemas diferentes, cada um com suas vantagens, cada um com seus, suas desvantagens. Bom, Marcelo, acho que por hora não temos mais questionamentos. Eu gostaria de agradecer novamente. Foi uma excelente palestra, um, um ótimo jeito de fechar o ano, digamos assim. Obrigado. Lembrando para os colegas que é, a partir dessa palestra a gente já vai poder dar é, certificados online de participação no chat. A gente passou informações de como está fazendo isso, então nós e, e estreamos isso agora, o, o, o que é ótimo. Uh, peço que quem tenha interesse acesse o site do Física para Todos no e, e, Instituto de Física. A gente já tem a programação para o próximo ano, que vai ser que, que vai ter um, um grande foco em física, física médica. Ok? Então, Marcelo, muito obrigado. Quem tiver outras dúvidas, basta enviar tanto, tanto para nós quanto para o Marcelo, e eu sei que ele vai ter muita felicidade de poder estar respondendo. Então, caso você queira fechar com algumas palavras, fique à vontade. Eu convido todo mundo a me mandar questões ou pedir assim, mais informações. Tem outros vídeos, outras, outros tópicos muito interessantes. Uh, meu e-mail está lá no, no Instituto de Física. Vocês acessam diretamente lá pelo site do Instituto ou pela minha plataforma Lattes ou pela plataforma FAPESP. Uh, aproveitando o tópico vai ter o colóquio da semana do Gleb Vatagin, falando de metrologia vai estar o Bill Phillips o Nobel falando para conosco na quinta-feira quem tiver quem tiver interesse também pode pegar assistir ele é um ótimo palestrante para um público bem amplo também eu só queria agradecer imensamente a oportunidade e, e essa e, e agradecer as... Uh, o, as Falamos gentis, espero que tenha atendido aí o público. Ótimo, então, gente. Ótimo sábado, ótimo final de semana e até a próxima. Até mais. Até!